que buscou, que se preocupou em editar, em pesquisar, em estudar, até em centros religiosos ele foi buscar, e foi dançar também, e foi passar seus ensinamentos. Como esta senhora falou antes, a gente se emociona em ver as crianças dançando, em ver as crianças laçando, em ver as crianças, os jovens, até o mais velho, trajando este traje tão lindo. E como ele mesmo disse, ser gaúcho não quer dizer que tenha que ser só do sul. E também eu penso que ser gaúcho não quer dizer que tenha que viver dentro de uma mangueira, lidando com bois, lidando com gado, para dizer que é gaúcho. Não, gaúcho é aquele que realmente cultiva, aquele que traz esses ensinamentos, aquele que repassa esses ensinamentos. Então, digo que me emociono quando vejo o Paixão Cortes com 90 anos, ainda está editando, ainda está escrevendo, e no encontro que eu estive com ele, me disse assim, isso já há alguns anos atrás, tem muitas coisas que eu estou editando, que eu estou escrevendo, que eu não vou ver, mas os filhos de vocês vão conhecer, vão dançar, vão bailar, mas eu não vou ter mais essa oportunidade, porque não sou eterno, um dia eu vou, mas vou deixar esse livro para vocês. Então, muito obrigado aos pais que estão aqui, obrigado à patronagem do CTG, obrigado ao patrão que falou tão bonito, falou tão verdadeiro, agorizado aos pequeninos. Hoje é um momento especial para nós também do CTG de José, e temos aí uma pré-menina, começamos agora esses dias, né? A Josiane que faz parte, sempre ajudando, colaborando. Uma pré-mirim, mas nós vamos dançar depois da janta. Assim que o patrão dá o sinal, vou convidar todos para que todos cheguem para jantar, e nós vamos dançar depois da janta. E depois do jantar, os pequeninos vão fazer um ensaio, uma apresentação, e daí os adultos irão apresentar três temas, tá certo, gurizada? E no decorrer da semana nós vamos dançar uma dança chamada Dança dos Facões. Deixamos para mais para frente. E uma outra dança que é muito bonita, foi dançada só uma vez aqui, uma dança chamada Faca Marujo. Uma dança, acho que vai ser dançada pela segunda vez aqui. Então, convido a todos que venham, que participem conosco. Amanhã a apresentação vai ser da Menezinha. Hoje é do grupo pré-menino, amanhã é da Menezinha e depois da Juvenil. E se dá tudo certo, vamos dançar os facões, gurizada, a dança dos facões. Hoje não há necessidade, nesta semana farroupilha, da meninazinha dançar com os trajes, tá bem? Paixão Cortes muitas vezes disse para o tio Carlinhos, o importante é dançar com a cabeça e não só com os pés. Não necessita de estarmos trajados, estarmos vestidos de preto, de bombacha, para que aprendamos as danças e para que nós possamos bailar. Tá certo, gurizada? Na próxima, vocês já vão estar todos trajadinhos, bem bonitos. Porque assim, os trajes também têm a sua forma, porque foi estudado desde a meia, Paixão Cortes estudou desde a meia até ao fio de cabelo, e escreveu tudo como que é, como que era, para nós poder manter as tradições de formas corretas, de formas vivas, senão já teria se perdido. Há muito tempo já teria se perdido se não fosse o mestre do Paixão Cortes. Gurizada, este senhor, Paixão Cortes, é o professor do tio Carlinhos. Com ele que vou buscar os conhecimentos, tá certo? E nos livros dele, estudando para ensinar para vocês. Gurizada da luta, depois se organiza, os sobrinhos estão lá dentro do carro, vamos pegar cada um certinho, tá? Nós, do CTG de José, buscamos, tentamos a fazer o mais correto, o mais parecido com o que ele escreveu. Hoje, esta semana, a Farroupilha vai ser uma semana muito especial para nós. Em alguns
momentos, nós tentamos trazer alegria, mas o nosso coração faz nos lembrar do José Carlos, Carlito, companheiro de dança, gurizinho que dançou muito tempo com a gente, e companheiro de laço que veio a falecer esses dias, semana passada, veio a falecer, e dançou junto com a gente, estava junto com a gente sempre. Por isso que eu estou com o lenço preto, eu e alguns guris que dançam conosco, estamos com o lenço preto, em sinal de luto, em sinal de luto. Vamos dançar, vamos lembrar dele, mas quero dizer que nosso coração, os nossos corações, o nosso coração também está um pouco apertado, mas Deus sabe das coisas bem certinho, diz que lá em cima tem um lugar muito especial para todos nós, e chegou a hora do Carlito. Mas também ao mesmo tempo eu vejo que o Carlito tem uma força especial que está no meio de todos nós, que vai proteger todos nós, nossos filhos, nossas crianças, porque Carlito era virado, era terrível, mas era, tinha um coração muito especial, era valente, dançador, mas tinha um coração muito especial, tá pessoal? Então estamos de lenço preto por isso, porque na verdade quando vamos para uma festa, não vamos de lenço preto, tudo isso a Jean Porto escreveu. E amanhã, ou depois de amanhã, no decorrer da Semana Farroupilha, nós vamos falando dos lenços, vamos falar dos trajes, traje dos homens, traje das prendas. Então, convido a todos que venham. Vamos ensinar a fazer alguns nós de lenço. Como é que se coloca os lenços? Amanhã, se Deus quiser, se dá tudo certo, vamos fazer isso aí, tá? Sabe? Dá uma demonstração dos trajes mirins, dos pequeninos, até chegar aos mais grandes. Isso baseado nas fundamentações, nas pesquisas do nosso mestre João Carlos Paixão Fortes. Este senhor de bigode que estava ali é o professor do tio, é o nosso professor. E dou os parabéns ao CTG Índio José por fazer uma festa tão bonita. Mas também esta festa não sairia sem nossas crianças, sem este movimento que começou com as Chocortas. Sem cada um de vocês, não teria esta festa. Agradecemos a presença de cada um, de cada criancinha que está aqui. É uma festa que a família se integra, que a família está junto. Então, patrão, nosso abraço aos posteiros que decoraram esse nosso rancho aí também, algumas peças antigas, né, direto ali. Bueno, patrão está convidando para que cheguem todos para esta janta muito especial, a primeira janta da Semana Farroupilha, tá certo, pessoal? Desta semana, teus pais estão convidados, tantos pais de verão hoje, né, tantos pais fazendo presente, se sintam em casa. Aonde os filhos de vocês são bem-vindos, os pais também são bem-vindos. Pode ter certeza, tá? Pode ficar à vontade e se sinto. Pode se servir. Deixa eu ver. A sua frente. Gurizada, continue estudando, continue dançando. Continue estudando essa tradição, esta cultura que é tão linda. Tá certo? Não pare. Mesmo que vocês vão fazer uma faculdade, não deixem isso de lado, porque isso faz parte de um momento muito especial da vida de cada um. E a vida de pequeno até chegar adulto é um momento muito especial, muito especial. Depois o caminho já está feito. Essa é a idade em que nós temos que nos cuidar, tá certo? As crianças que não pagam, as crianças que estão aqui, não pagam, vão jantar, né?
Thank you.
Eu tive que pedir que cor que é o olho do menino? Que cor que é o olho da menina? Para eles poderem olhar, porque eu não queria nem saber de olhar. Bueno, eu quero ver.